Quero destacar um tema fundamental da leitura de hoje, a tentação de Jesus. É importante ressaltar que há um princípio que une essas três tentações. Em todas elas, Jesus Cristo é induzido a agir independente da vontade de Deus, seja para fazer um milagre a fim de alimentar a si mesmo, ou demonstrando soberba religiosa, exigindo de Deus um cuidado desnecessário, ou encurtando o caminho da vitória que passava pela cruz do Calvário. Observe também que há um princípio usado por Jesus para enfrentar o tentador. Ele usa a poderosa palavra de Deus. Algumas lições úteis para nós hoje. Número 1. O tentador que tentou Jesus também tentará você e a mim. Isso pode ocorrer a qualquer instante. Por isso, precisamos estar preparados para enfrentar a tentação, pela oração e pela orientação do Espírito Santo de Deus. Número 2. Imitemos o Salvador. Jesus Cristo guardou a palavra de Deus na mente e no coração e a citou justamente quando foi necessário. Nós não venceremos a tentação pelo autocontrole, e sim pelo poder que emana de Deus e de sua palavra. Número 3. Não amemos o mundo. Se amarmos o mundo e suas coisas, estaremos fragilizados e certamente cederemos à tentação. Lição número 4. Resistamos ao diabo e ele fugirá de nós. A tentação consiste essencialmente em ceder à ideia de querermos viver segundo os nossos critérios. E a vitória só é possível quando adotamos em nossa vida os critérios de Deus. Bênçãos para você no dia de hoje.